Olá pessoal do canal Amor. Agora eu vou tentar fazer manobras com esse barquinho aqui, ó. Ei. Olha só o tamanho da represa. Ó, aquele barquinho lá eu peguei e afundei ele. Eu fui tentar fazer a beirada dele encostar na água. Ele, ó. Mas lá, vamos lá então. Tá super preto embaixo, que nem sei se eu vou conseguir sair daqui. Eu acho que vou. Puxa da égua. Não vai! David. Well. Quase caí! Não, pessoal, desse pé mesmo. Não sei fazer manobra nem de skate ou de bicicleta, imagina de barco então. Mas eu vou tentar dar um herreiro com o barco. Não tem como! Ah, então pessoal, esse vídeo aqui foi o mais fácil que eu consegui fazer até hoje. Não sei fazer manobra com barco nenhum, né? Mas faz assim então, deixe o comentário de vocês lá, que daí eu tento reproduzir aqui. Ó, mas eu vou tentar solteirinho com o barco então. Já sei, vou fazer então. Voltar pro meu lugar de novo. Esse não é meu lugar.